Olá pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu trago uma oração contra a pobreza e vamos orar por todos os irmãos e irmãs que estão passando por um momento difícil. Em nome de Deus e dos bons espíritos, Deus nosso Pai, que sois todo poder e bondade, pela intercessão de São Vicente de Paulo, a quem concedestes o privilégio de imitar os vossos divinos mistérios, assim falastes pela boca de Davi. Aos pobres de Sião saciarei de pães, a seus sacerdotes vestirei de graça saudável, em alegria exultarão seus santos. Glorioso São Vicente de Paulo, vós que na terra fostes a personificação da caridade para com os pobres, dignai-vos a atender o pedido deste servo. Fazei com que eu jamais sofra os horrores da pobreza, que eu jamais tenha que ver meu sangue derramado por excesso de trabalho, em luta contra a pobreza. Que assim seja por vosso amor e vossa sublime renúncia. Amém. Em nome de Deus e dos bons espíritos, Deus nosso Pai, que sois todo poder e bondade, pela intercessão de São Vicente de Paulo, a quem concedestes o privilégio de imitar os vossos divinos mistérios, assim falastes pela boca de Davi. Aos pobres de Sião saciarei de pães, a seus sacerdotes vestirei de graça saudável, em alegria exultarão seus santos. Glorioso São Vicente de Paulo, vós que na terra fostes a personificação da caridade para com os pobres, dignai-vos a atender o pedido deste servo. Fazei com que eu jamais sofra os horrores da pobreza, que eu jamais tenha que ver meu sangue derramado por excesso de trabalho, em luta contra a pobreza. Que assim seja por vosso amor e vossa sublime renúncia. Amém. Em nome de Deus e dos bons espíritos, Deus nosso Pai, que sois todo poder e bondade, pela intercessão de São Vicente de Paulo, a quem concedestes o privilégio de imitar os vossos divinos mistérios, assim falastes pela boca de Davi. Aos pobres de Sião saciarei de pães, a seus sacerdotes vestirei de graça saudável, em alegria exultarão seus santos. Glorioso São Vicente de Paulo, vós que na terra fostes a personificação da caridade para com os pobres, dignai-vos a atender o pedido deste servo. Fazei com que eu jamais sofra os horrores da pobreza, que eu jamais tenha que ver meu sangue derramado por excesso de trabalho, em luta contra a pobreza. Que assim seja por vosso amor e vossa sublime renúncia. Amém. Em nome de Deus e dos bons espíritos, Deus nosso Pai, que sois todo poder e bondade, pela intercessão de São Vicente de Paulo, a quem concedestes o privilégio de imitar os vossos divinos mistérios, assim falastes pela boca de Davi. Aos pobres de Sião saciarei de pães, a seus sacerdotes vestirei de graça saudável, em alegria exultarão seus santos. Glorioso São Vicente de Paulo, vós que na terra fostes a personificação da caridade para com os pobres, dignai-vos a atender o pedido deste servo. Fazei com que eu jamais sofra os horrores da pobreza, que eu jamais tenha que ver meu sangue derramado por excesso de trabalho,
Em nome de Deus e dos bons espíritos, Deus nosso Pai, que sois todo poder e bondade, pela intercessão de São Vicente de Paulo, a quem concedestes o privilégio de imitar os vossos divinos mistérios, assim falastes pela boca de Davi: aos pobres de Sião saciarei de pães, a seus sacerdotes vestirei de graça saudável, em alegria exultarão seus santos. Glorioso São Vicente de Paulo, vós que na terra fostes a personificação da caridade para com os pobres, dignai-vos a atender o pedido deste servo. Fazei com que eu jamais sofra os horrores da pobreza, que eu jamais tenha que ver meu sangue derramado por excesso de trabalho, em luta contra a pobreza. Que assim seja por vosso amor e vossa sublime renúncia. Amém. Em nome de Deus e dos bons espíritos, Deus nosso Pai, que sois todo poder e bondade, pela intercessão de São Vicente de Paulo, a quem concedestes o privilégio de imitar os vossos divinos mistérios, assim falastes pela boca de Davi: aos pobres de Sião saciarei de pães, a seus sacerdotes vestirei de graça saudável, em alegria exultarão seus santos. Glorioso São Vicente de Paulo, vós que na terra fostes a personificação da caridade para com os pobres, dignai-vos a atender o pedido deste servo. Fazei com que eu jamais sofra os horrores da pobreza,